Maraísa mostra o rosto pela primeira vez depois de acidente em piscina. Fabiola, a cantora se apresentou no final de semana, né? Então, foi, fez show, a Maraísa, da dupla com a Mayara. Ela fala pela primeira vez do acidente que ela sofreu. Ela fala que, agora ela tá dizendo que foi numa jacuzzi. No começo falaram que era piscina, né? Uhum. Agora tá dizendo que foi na jacuzzi de um hotel lá em Alagoas. Aquele hotel maravilhoso que a gente mostrou aqui. Ela fraturou o nariz, passou por uma cirurgia. E ela... Olha o olho dela, olha só, véio, como é que ficou ali, ó. Porque ela passou pela cirurgia, né? E aí, quando faz cirurgia no nariz, acaba ficando roxo aqui também, debaixo do olho, né? Ah, então a roxidão tá roxa embaixo do olho por causa da cirurgia no nariz. Que ela fez no nariz, olha. Ah, achei que fosse um soco. Eu acho que ela já aproveitou e já fez uma plastiquinha ali, mas acho, né, que ela já tinha feito, ah, já, né, tinha feito? Já, elas mudaram bem o rosto, a Mayara e a Maraísa, né? Com plásticas. Mas ela com procedimentos estéticos também. E a gente vai ver ela falando, olha lá. Tô com manha, não. Vou te dar alta, tu vai ver. Virou médico, não? Meu Deus. Virou médico. Tá aqui porque você não tá lá mergulhando comigo, cuidou de mim. Tava filmando. Deixou eu mergulhar. Tava assim, fazendo conteúdo. Olha aí, gente, tá pra ir nas férias fazer conteúdo. Olha o tanto que o conteúdo ficou bom. Olha o conteúdo top, ó. Esse conteúdo top. Eita, tô com um enfermeiro, pensa. De duas uma, né? Ou vai dar muito certo. E esse aí é o Didi Mocó, desculpa, o Fernando Mocó. É o primo do Didi Mocó. Não, não tem nada a ver com o Didi Mocó, eu confundi por causa do sobrenome do de que queria dela? O Mocó, esse Fernando Mocó, acho que é sobrenome. O Didi Mocó é brincadeira, apelido, né? Claro. Nome artístico. Ele é noivo dela. É, o Mocó aí, Fernando Mocó. O Fernando Mocó é sobrenome dele? Eu acredito que seja Mocó, sobrenome dele. Pode ser, pode ser. Ele não tem culpa, mas é. Mas ela caiu na jacuzzi, então? Foi na jacuzzi. Você é venenosa, hein? Caiu na jacuzzi, bateu o nariz, gente. O que ela tava fazendo, né? Ela não foi mergulhar na jacuzzi, gente. Mas, ó, às vezes vocês... Ela tava com o noivo na jacuzzi, bateu o nariz e ficou roxo, velho. Ah! Ué, vocês, eu vou falar, viu? Você escorrega na piscina, às vezes. Dá pra escorregar, né? Não, mas... Você já escorregou na piscina? Se tomou umas a mais, então escorrega. Claro. Não, e ela tá bebendo muito, né? Os fãs estão preocupados. Sério? Ela sempre aparece bebendo nos shows. Ela é essa que... Você que falou esses dias pra gente aqui. A Maraísa? É ou não? Foi a irmã dela que bebeu muito. Ai, qual era que tava aquele dia? Acho que era a Mayara. Trocou um litro pelo microfone. Era, que a gente mostrou o vídeo aqui. Não, os fãs estão preocupados, porque sempre aparece bebendo, aquela coisa toda, sei lá. É, né? Aí vai lá e bate o nariz da jacuzzi. É. Mas, ó, mesmo machucada, ela cumpriu a agenda de shows do final de semana, hein? Profissa, né? Ela é trabalhadora, né? E aí, como uma boa maquiagem disfarça qualquer imperfeição, é, ela foi lá, ficou toda bonitona, se maquiou, foi pro palco. Tá maquiada, hein? Nesse vídeo aí. E não dava nem pra ver o roxo. Olha, nesse vídeo ela já tá maquiada depois da cirurgia. Você vê que uma boa cirurgia engana muita gente, né? Uma boa cirurgia, uma boa maquiagem. Não pode forçar muito a voz, desculpa. Uma boa maquiagem. É, meu amigo, esse negócio de maquiagem, é por isso que tem muita gente que no dia seguinte se surpreende. Se grita muito, dói, não dói? O quê? Ah, dói o nariz. Nariz? Eu não sei. Eu nunca bati o nariz dessa forma assim, que ficou pra operar. Depende do tamanho do nariz.